somos um só coração. Venha sentir a vibração, se conhecendo melhor a cada dia, distribuindo amor e alegria. Quem já sentiu não esquece. Que toca a sua vida. Vibe, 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 vibe mundial. Entre num mundo de pura magia. Vibe, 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 vibe mundial. A rádio que toca a sua vida. Está no ar, pela Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Olá, eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito importante para você. Este programa tem duração de 25 minutos. Assistas até ao final, porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico, mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma. E o tema de hoje é as 7 coisas que Deus abomina. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário com o que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também tudo que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulana que deveria agir assim, ah, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas. Este programa é para você. Como cada ser humano é dotado de juízo interior, de inteligência e de muitas faculdades superiores, qualquer ser humano que deseje refletir sobre Deus, alicerçando-se na justiça e no bem, qualquer ser humano pode deduzir muitas coisas sobre como Deus realmente é, deduzir o que Deus ama e deduzir o que Deus detesta e abomina. Mas como essa reflexão, alicerçada na justiça e no bem, muitas vezes não é realizada, então as Escrituras Sagradas, que têm inspiração divina, vêm colaborar e informar o que Deus realmente é e pensa, e o que está determinado pelas suas leis. E assim, a Bíblia Sagrada nos revela de maneira clara e simples como Deus realmente é. Conheça agora um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta. Sim, há 7 que Ele abomina. Olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente. Coração que maquina projetos iníquos. Pés que se apressam a correr para o mal. Testemunha falsa que profere mentiras. E o que semeia contendas entre irmãos.
A primeira coisa que Deus abomina são olhos altivos. Ter olhos altivos significa ser arrogante. Arrogância é o orgulho caracterizado pela atitude de prepotência ou desprezo em relação aos outros. Prepotência é a má conduta de agir com opressão sobre o seu semelhante. Deus abomina olhos altivos. Ter olhos altivos significa ser presunçoso. Presunção é ter uma avaliação muito boa de si mesmo sem verificar a verdade dos fatos, pois eis que se pode ter muitos erros e se cometer muitas injustiças, e viver de presunção sem atentar para a realidade de seus defeitos é enganar-se a si mesmo e considerar-se muito bom e justo, quando, na verdade, pode-se ser muito mal e injusto. Deus abomina olhos altivos. Ter olhos altivos significa ter soberba. A soberba é caracterizada pela ideia de se considerar acima de todos. O soberbo acredita que está acima de todos e que é melhor do que todos. O soberbo, por se julgar acima de todos, pode tratar o seu próximo com desdém e desprezo. O soberbo, por se considerar já detentor de todo o conhecimento, muitas vezes se recusa a aprender e não aceita ser ensinado e nem adquirir sabedoria. Em contraposição, o humilde, por reconhecer a sua condição de aprendiz eterno, sempre está disposto e interessado em aprender e em adquirir sabedoria. Deus abomina olhos altivos. Ter olhos altivos significa ter sobrançaria. O sobranceiro se coloca numa posição superior aos outros, adota um posicionamento dominante em relação a seu próximo, vê o seu irmão com desdém, encara os seus semelhantes com ar de superioridade e ignora a verdade de que todos são seus irmãos e iguais perante Deus. Deus abomina olhos altivos. Ter olhos altivos significa ter jactância. Jactância é a atitude de quem faz um autoconceito de si mesmo, que pode não estar fundamentado na realidade. Jactância também é a atitude de contar bravatas. Bravata é uma presunção sem fundamento na realidade. Bravata também é ostentação ridícula, exibicionismo, parlapatice, pretensão. Bravata também é a provocação feita com arrogância. Bravata também é a intimidação que envolve ameaça. Deus abomina olhos altivos. Ter olhos altivos também significa ter falta de respeito pelos seus semelhantes. Ter olhos altivos também significa ter liberdade desrespeitosa para com seu próximo. Ter olhos altivos também significa ter atrevimento com má finalidade. Ter olhos altivos também significa ter ousadia com má finalidade. Ter olhos altivos também significa ter insolência, isto é, ter orgulho desmedido, altivez, cometer desaforo, proceder com falta de respeito e ter desprezo e desdém para com seu semelhante. Deus abomina olhos altivos. Assim, sê humilde e modesto diante dos teus semelhantes e trata a todos com respeito, amor, compaixão e misericórdia.
e misericórdia, pois olhos humildes e modestos são amados por Deus. Conheça um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta. Sim, há 7 que ele abomina: olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente, coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras, e o que semeia contendas entre irmãos. A segunda coisa que Deus abomina é língua mentirosa, a mentira que é proferida com a finalidade de obter ganho ou vantagem e causar prejuízo ao seu semelhante é abominável para Deus. A mentira que beneficia a própria pessoa e prejudica o seu próximo é abominável para Deus. A mentira que traz perdas e prejuízos às pessoas é abominável para Deus. Em verdade, ninguém precisa mentir para obter ganhos ou lucros, mas sim, cada um deve ganhar o seu sustento com o suor do seu próprio rosto, como Deus ordenou a Adão e Eva. Deus abomina a língua mentirosa. Deus abomina a língua mentirosa. Torna-te uma pessoa íntegra e reta. Sê honesto e verdadeiro. Ganha o teu sustento de forma digna e honesta, sem mentir. Presta um serviço de valor útil ao teu semelhante e vive dentro da verdade, pois aquele que a língua fala a verdade é amado por Deus. Conheça um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta. Sim, há 7 que ele abomina: olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente, coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. A terceira coisa que Deus abomina são mãos que derramam sangue inocente. Há pessoas que matam para roubar bens e dinheiro de seu semelhante. Mas, como Deus ordenou a Adão e Eva, cada um deve ganhar o seu pão de cada dia com o suor de seu próprio rosto. E Deus é bom e justo para não deixar faltar nada a quem tem um trabalho honesto, de forma que Deus ama quem tem mãos que trabalham para prestar um serviço útil aos seus semelhantes e assim obter o justo ganho em retorno ao seu trabalho útil prestado. Deus abomina mãos que derramam sangue inocente. Também há pessoas que matam porque permitem se sentir raiva e ira e julgam e condenam o seu próximo. Porém, Deus é o único juiz e Deus faz juízo e justiça. E quem sentir que perdeu algo jamais deve fazer justiça com as próprias mãos, mas deve aguardar a realização da justiça de Deus, que ocorrerá no tempo próprio, pois Deus age com sabedoria, justiça de Deus, que não deixará de ser executada, pois eis que Deus é perfeito e justo. Deus não deixa nenhum ato injusto e impune. A justiça de Deus virá infalivelmente. A justiça de Deus é inexorável, e da justiça de Deus ninguém pode escapar.
Assim, deve-se abster de sentir raiva e ira. Jamais se deve fazer justiça com as próprias mãos, mas sim deve-se deixar que Deus governe o mundo. Deve-se deixar que Deus julgue o mundo. Deve-se deixar que Deus faça justiça, pois Deus recompensa de maneira farta e justa aquele que perdeu. Milagre este que tu já deves ter visto ocorrer contigo ou com alguém que tu conheces que sofreu perda injusta. Pois Deus recompensa de maneira farta e justa aquele que perdeu. E Deus aplica a pena justa a quem cometeu o pecado, de forma que, neste caso, a sabedoria consiste em perdoar o seu semelhante pelo pecado cometido, ficar em paz consigo mesmo e com seu próximo, e deixar que Deus governe o mundo, e deixar que somente Deus faça a justiça no mundo. Conheça um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta, sim, há 7 que Ele abomina. Olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente. Coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal. Testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. A quarta coisa que Deus abomina é o coração que maquina projetos iníquos. Projeto iníquo é um projeto sem equidade. Projeto iníquo é um projeto com finalidade injusta. Projeto iníquo é um projeto com finalidade perversa. Projeto iníquo é um projeto com finalidade má. Assim, o versículo está dizendo que Deus abomina o coração que faz projetos injustos. Deus abomina o coração que faz projetos perversos. Deus abomina o coração que faz planos para cometer o mal. Deus abomina o coração que faz planos para cometer malvadeza. Deus abomina o coração que faz planos para violar o direito de seu semelhante. Conheça um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta, sim, há 7 que Ele abomina. Olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente. Coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal. Testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. A quinta coisa que Deus abomina são pés que se apressam a correr para o mal, ou seja, Deus abomina pés que se apressam a cometer injustiça, pés que se apressam a fazer maldade, pés que se apressam a prejudicar o seu próximo, pois esta pressa em cometer o mal significa que não se está sedando ao ouvido, à razão ou juízo interior que alerta que se está prestes a cometer um ato errado. A pressa em cometer o ato mal revela que se mantém um coração frio e gelado, que busca não ver o sofrimento alheio e busca não sentir a compaixão espontânea e inevitável, que é característica do coração humano. De modo que a pressa em praticar o mal busca não ouvir a voz do bem, busca fazer vista grossa ao amor e compaixão que todo coração tem,
e a pressa em cometer o mal busca passar por cima de todo bom sentimento que se sinta e que se tenha, porque se não houvesse pressa, a pessoa refletiria sobre o que o seu juízo interior lhe adverte antes de cometer o mal. Se não houvesse pressa em cometer o mal, a pessoa enxergaria o amor que sente em seu próprio coração e não cometeria o mal. Se não houvesse pressa em cometer o ato mal, a pessoa tomaria a consciência da compaixão que sente pelo seu semelhante e não cometeria o ato mal. Conheça um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta. Sim, há 7 que ele abomina: olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente, coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. A 6ª coisa que Deus abomina é a testemunha falsa que profere mentiras, ou seja, quem faz calúnia sobre o seu semelhante. Quando uma calúnia é feita, pode ser muito difícil para a vítima provar a sua inocência, e mesmo que o consiga, dificilmente deixará de sofrer os efeitos de longo prazo que lhe recairão, pois, quando muitos ouviram uma calúnia, pode ser muito difícil ou mesmo impossível contar e mostrar a todos a verdade posteriormente, de modo que o caluniado poderá sofrer até o fim de sua vida com as consequências devastadoras de uma calúnia proferida contra ele. Deus abomina a testemunha falsa que profere mentiras. Conheça um pouco sobre Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 6, nos versículos 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta. Sim, há 7 que ele abomina: olhos altivos, língua mentirosa e mãos que derramam sangue inocente, coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. A 7ª coisa que Deus abomina é quem semeia contendas entre irmãos, ou seja, quem é o causador de brigas e desavenças. Deus abomina quem causa brigas. Deus abomina todo aquele que causa desavenças. Deus abomina todo homem que é causador de discórdias. Deus abomina todo homem que é causador de lutas na humanidade. Deus abomina todo homem que é causador de guerras na humanidade. Eis que Deus ama a paz. Deus ama todo homem que é pacifista. Deus ama todo homem que é pacificador. Deus ama todo homem que promove a paz. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras e meus programas aqui da rádio falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Você pode assistir todos os meus vídeos grátis no seu celular, no seu tablet, no seu computador ou na sua televisão com acesso ao YouTube. Este programa que você está ouvindo hoje será publicado em meu canal do YouTube, Nilson Brena, dentro de alguns dias. Esta coleção de vídeos traz para você muitos conhecimentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Assista todos os meus vídeos sobre Jesus e a Bíblia Sagrada grátis, quantas vezes quiser, 24 horas por dia. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena.
e meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem é para você, preste atenção. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem é para você, preste atenção, é para você. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Você acaba de ouvir na Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.